Smriti Purananam Alayam Karunalayam Namami Bhagavat Padam Shankaram Loka Shankaram Shankaram Shankaracharyam Keshavam Badarayanam Sutra Bhashya Kritau Vande Bhagavantau Punah Punaha Sadashiva Samarambham Shankaracharya Madhyamam Asmadacharya Paryantam Vande Guru Paramparam Om Sahana Bhavatu Sahana Bhunaktu Sahaviyam Karavavahai Tejasvina Vaditamastuma Vidvishavahai Om Shanti Shanti Shanti. Então, antes de começarmos o satsanga de hoje, eu queria saber se alguém quer fazer uma pergunta em relação ao que passou. Mesmo escrito para colocar mais direitinho. Agora não sei se eu vou conseguir colocar tão bem quanto ontem tinha presente. Vamos lá ver. Que é em relação. Ronca no mais alto. Sim. Era em relação ao momento em que, perante uma dada situação, a nossa reação é uma reação. A nossa reação, quer dizer, a reação do personagem. Que não recordo o nome agora, porque os nomes são, a não ser de Arjuna, os outros nomes têm dificuldade. Então, a reação é de raiva, de alguma... Se fosse a reagir de imediato, seria... Então, o melhor será, enfim, fazer algum... Esperar para uma outra altura, num outro momento, enfim... pensar o assunto, ficar e não reagir de imediato. Mais ou menos seria isto. Se calhar com outros contornos que agora não estou a precisar muito bem. E a minha questão aí era a seguinte, se em termos globais, pois parece razoável, diria, numa linguagem corrente, se nós aplicarmos esta situação que pode ser de raiva ou algum valor próximo disso. Uhum. Se nós aplicarmos isto em relação à situação, por exemplo, de educação, de relação, por exemplo, pais-filhos. Uhum. E quando eu digo filhos, não digo filhos, digo filhos em idade em que precisam, em que carecem da nossa orientação. Da nossa ajuda, em que não vamos, enfim, não andar a bater, ou em que não se trata de uma, em que vamos ter, mas em que de algum modo é suposto ou se espera que a nossa reação ou ação, enfim, desculpe que não domino muito bem, mas seja a de. Pois, mais a questão talvez da autoridade, mas que mesmo assim. Temos que talvez estar preparados para do outro lado, possivelmente, e do lado deles, no caso dos filhos, perante a nossa ação, em resposta a uma atitude deles que nós entendamos não ser conveniente e que nos deixem, portanto, nós vamos repreender que. Se nesses momentos, que toca a estes aspectos em concreto, temos que esperar também aí um momento. Esse saber, bem, a situação
que você citou, o personagem, eu acho que era Yudhishthira, né? E que estava muito zangado com a injustiça, e foram para a floresta, e aí eles disseram, eles disseram, você não está com raiva? Eu estou com raiva, mas agora não é a hora de expressar a minha raiva. Uhum. Daqui a 12 anos, daqui a, na verdade, 13, não, foi 14, eu farei isso. A razão disso, a razão dos 13 anos é porque eles tinham sido exilados na floresta, né? Porque realmente 12 anos para resolver um problema é bastante tempo. Mas eles foram exilados para a floresta. E ele tinha concordado com o exílio, caso perdesse o jogo de dados. Então, o que ele viu naquela situação é que ele não tinha escolha. Para cumprir a promessa que ele fez, ele tinha que cumprir os 13 anos. Quer dizer, numa situação como essa, adiar, seja horas, seja dias, seja anos, é razoável. Quando se trata de educação infantil, a história é outra. É outra porque nós não estamos tratando de igual. Como você bem disse, existe uma autoridade que tem que se dar conta, né? Então, nós podemos dizer para uma pessoa igual, a gente pode dizer, espera, eu não estou em condições. Mas você não pode dizer para uma criança, espera, eu não estou em condições, porque você já perdeu o jogo. Né? Então, você não é nenhuma questão de escolha para o adulto, pai. É uma questão de obrigação. Ele tem que se posicionar como pai, como mãe. Ele não pode se posicionar como amigo. Né? Não pode. Pai e mãe são papéis únicos e não se pode passar para uma outra pessoa o papel de mãe, a menos que a mãe ou o pai estejam ausentes, né? Mas de outra forma, é total responsabilidade daquele pai. Então, nessa situação, a gente tem que dar uma resposta imediata e menos injusta possível, mas manter a autoridade é fundamental, o que vai fazer uma diferença da idade da criança. Né? Mas a gente não podemos adiar, porque adiar é só quando a pessoa é um igual. Mesmo, por exemplo, quando está se falando com um empregado, também depende. Se é uma pessoa que trabalha para você e é igual, no meu escritório é um advogado como eu, é um engenheiro como eu, isso é outra história. Mas uma pessoa que trabalha numa situação onde do meu comando, eu também não posso mostrar uma fraqueza, eu não devo. Eu tenho que mostrar uma autoridade, porque quando nós somos responsáveis por uma ordem, a gente tem que mostrar que a gente domina a ordem. Porque senão outra pessoa vai ficar insegura e a ordem se quebra. Então isso só funciona para duas pessoas iguais. Por isso é que é dito na Índia em relação aos casamentos em que as duas pessoas desejam o Antahkarana Shuddhi ou a maturidade, porque aí nesse seria uma, é dito, são casamentos feitos nos céus, vamos dizer assim, porque onde você tem uma situação ideal de uma vida de yoga, porque ao você falar, sabe, eu estou muito irritado, não quero conversar agora. Se a outra pessoa também tem o propósito da mesma atitude, ela vai compreender. Se ela não tem, ela vai dizer, vamos parar com esse negócio de yoga, sabe? Nós estamos discutindo relacionamento, você me vem com yoga, yoga lá fora. A pessoa provoca. Né? Mas quando as duas pessoas têm o mesmo propósito, você consegue dizer isso. Então, tem que ser isso, tem que ser em situações de igual. Uma outra pergunta? Nestas relações em que há uma quesilha, qualquer coisa que feriu alguém, em relação entre duas pessoas, uhum. A sensação que eu tenho é que, às vezes, quando não se diz, vamos só amiga, não é? Quando não se diz o que feriu, também pode ser mau, porque vai passando o tempo e vai aumentando uma mágoa e a pessoa depois já
ou às vezes eu não tenho a energia ou a vontade que tinha se tivesse dito na altura, mas às vezes também o dizer na altura pode não ser da forma mais apropriada, não é? É, por isso é que é realmente uma disciplina, quer dizer, é um exercício, disciplina no sentido de exercício, é um exercício, porque quando a emoção é muito forte, com certeza a pessoa vai falar de uma maneira inadequada. Com certeza, porque a emoção vai levar a isso. Agora, não é bom não falar, com certeza. Você tem que expressar o que você pensa, porque senão vai ficar na garganta. E aí, mais pra frente, você vai dizer uma outra coisa que não tem nenhuma ligação com o momento presente, mas que carrega a emoção do momento passado. Então, a gente tem que dizer. Então, o exercício é quanto tempo eu preciso? Eu preciso algumas horas? Eu preciso, no final do dia, vamos conversar? Ver o que é necessário, mas não esticar muito, porque senão realmente vai acontecer isso. A pessoa não fala. E as relações, quando a gente não fala as coisas, as pessoas vão se distanciando. Porque você não fala, você não expressa o que você pensa e sente. A outra pessoa também não. Então, as pessoas mudam, mas os registros são do passado. Você se relaciona com uma pessoa que existia no passado, mas que não existe mais. Isso é muito comum nas famílias, em que os adultos, irmãos, crescem e a gente não acompanha e depois a gente, às vezes, se surpreende que a pessoa toma posições que não é o registro que a gente tinha na infância. Mas se a gente não acompanha, não discute, não conversa, não troca o que pensa, acontece. Então, a única maneira é falar mesmo. Se a gente valoriza o relacionamento, a gente vai falar. Mas mais do que valoriza, a gente quer preservar, a gente tem que falar. E às vezes, é melhor até falar mal do que não falar. Entre as duas opções, é melhor falar mal. Porque não falar é secar aquela relação. Então, aqui, quando a gente pode, eu estou falando sobre situações que são ideais, né? Quer dizer, se a gente consegue isso, é maravilhoso. Mas se você consegue adiar um pouco, aí é ótimo. Vai dar tempo para você pensar várias coisas. Agora, se não der para adiar, é melhor falar do jeito que for. Porque algum dia vai falar. Uma outra questão do passado, senão a gente deixa do presente para o final. Olá, eu tenho uma pergunta. Você falou da ordem do universo relacionado com injustiça. Falando que, de certa forma, compreender a ordem do universo e reconhecer que o universo é totalmente ordenado impossibilita a gente de se sentir injusto, porque, de certa forma, tudo tem uma causa para acontecer como acontece. Não, não, não foi injusto, foi a gente se reconhece... É injustiçado. A gente se reconhece falível. Fala de novo. Meu ponto era passar da questão da ordem do universo para a relação de um estado de libertação, ou a verdadeira natureza do ser como livre de limitação, a relação desse estado livre de limitação com a ordem do universo. Porque, de certa forma, tem algumas noções assim, que é comum, parece, um conflito entre liberdade e ordem. Muitas vezes eu me vejo, por exemplo, na minha vida, em um conflito entre assumir responsabilidade e ter uma total liberdade. Como se ser livre fosse não ter regras para seguir, não ter compromisso, não ter nada desse tipo. Então, eu só queria que você falasse, se for possível, uma relação da liberdade com a ordem do universo. Tá. A liberdade do indivíduo é exatamente ter a capacidade, quer dizer, a primeira liberdade dentro do mundo relativo, né, do indivíduo. Né? Então, a liberdade do indivíduo é ter a capacidade de escolha. Agora,
A verdadeira liberdade é a gente não estar amarrado aos desejos. Os desejos quer dizer as coisas que eu quero e as coisas que eu não quero. Então, gostos e aversões. Quando a gente está amarrado aos nossos desejos, a gente não está usando da nossa total liberdade. Porque a liberdade é a liberdade na ação, é o poder do indivíduo de agir com sabedoria, considerando os dois fatores que são o meu desejo de coisas pessoais e o meu desejo de que haja uma harmonia no universo. Porque se existe uma harmonia no universo, eu, como faço parte do universo, vou usufruir dessa harmonia. Então, de uma forma maior, eu quero que haja harmonia. Como quando a gente mora numa casa com mais 3 pessoas. Eu quero que naquela casa haja harmonia entre aquelas pessoas. Porque eu vou usufruir de uma paz. Agora, se aquelas pessoas começam a brigar, não tem nada a ver comigo. Mas eu, como um membro daquela casa, eu vou sofrer. Eu vou me chatear, eu vou me irritar. Então, até por essa razão mais pessoal, a harmonia no universo me interessa. E também me interessa colocar muito claro os meus limites de que eu quero ser respeitado. É uma exigência minha. Eu não quero ser enganado, eu quero ser respeitado, não quero que me firam. Então, como um instrumento de poder de exigir isso, eu tenho que fazer para com o outro. Porque senão o outro vai ter o argumento de que é assim que você age. Parece que você gosta. Então, como uma forma de harmonia, eu devo contribuir para aquela harmonia. Então, eu tenho que ponderar os meus desejos e eu ser um instrumento dessa harmonia. Quer dizer, a minha liberdade de fazer o que eu quero vai até o momento em que fere a harmonia. Porque eu não quero que fira a harmonia, não me interessa. Então, acaba que a minha liberdade não é absoluta. Ela é relativa e referenciada à harmonia do grupo. Tá? Nesse sentido. Então, o livre-arbítrio que a gente tem, ele na verdade, é até exemplificado como uma grande corda em que você pode andar, imagina uma vaca amarrada num poste, a vaca está amarrada aqui, uma longa corda. Ela pode ir para muitos sítios, mas ela não pode ir para todos. Ela pode ir tanto quanto a corda dele. E essa é a história. A gente pode fazer muita coisa, mas quando a gente esbarra no que seria o ferir o outro, para o meu próprio bem, eu devo respeitar, manter a harmonia, colaborar para a harmonia. Então, podemos continuar? Bom, nós estamos então na nossa terceira etapa de guna, sattva guna. A qualidade, a característica chamada sattva. Sattva quer dizer clareza, discriminação, tranquilidade no sentido de você poder ficar quieto, de atividades, melhor ainda, de atividades quietas.
de atividades quietas. Como meditação, como um estudo, como uma música em que mantenha essa quietude, tudo aquilo que mantém a minha mente numa ordem, numa discriminação, numa quietude, e a capacidade de ficar comigo mesmo. Isso tudo é sattva. O sábio, é um ponto muito importante aqui, o sábio, uma pessoa que tem o autoconhecimento, tem a sabedoria, que é o assunto principal da Bhagavad Gita, que nós não exatamente tratamos aqui, nos nossos satsangas, mas que é o objetivo final, o sábio, ele não é sattva. Não é sattva no sentido de que, não que ele não seja sattva, mas não é a característica de sattva que faz o sábio. Né? Só porque a pessoa se torna sattva, ela não se torna sábia. A característica de sattva vai ajudar para que a pessoa possa adquirir o autoconhecimento. E aí, o autoconhecimento faz da pessoa sábia. Mas somente sattva não faz nada. Então, o sábio, na verdade, é definido como livre dos gunas. Porque como pessoa, como indivíduo, a pessoa possui os três gunas. Vai ter momentos em que esta pessoa, este sábia, terá tamas, terá rajas e terá sattva. Terá momento para os três. Mas predominantemente haverá sattva, que é a capacidade de discriminação, que é uma maturidade, que é a capacidade de lidar com mais objetividade frente à vida. Então, sattva tem essas características e por isso é dito que a característica de sattva é antarkarana shuddhi, que é a clareza da mente, em oposição ao que Patanjali chama de chitta vikshepa, né, agitação da mente. Então, essa chitta prasada não, essa tranquilidade, antarkarana shuddhi, todas essas palavras vão conduzir à mesma coisa, que é uma capacidade de observação, de atenção para com a mente, a capacidade de ver o que está acontecendo na nossa mente. E as emoções que acontecem em nós, elas se expressam, primeiro, e dizem isso até os médicos hoje em dia, tem um livro muito interessante, não sei se está aqui, foi traduzido no Brasil, português, chamado Cura. De um cara chamado David Schreiber. Alguém já ouviu isso? É um médico. E ele fala sobre cura, fala sobre a mente, vocês já ouviram? Acho que é o livro do anticancro, pelo menos cá em Portugal, eu acho que o título do livro é anticancro, que faz uma análise da mente, da alimentação, pode ser, pessoa. Pode ser. Eu acho que é esse, que eu tenho esse nome mesmo. Mas é muito interessante, porque ele diz, de um pesquisador, ele diz que as emoções são físicas, que é uma coisa muito interessante, né? A emoção é um acontecimento no corpo-mente, né, na pessoa, e que primeiro se manifesta em fisicamente e depois se expressa na mente, e na mente ela é observada. Isso é uma coisa muito interessante, isso é psicologia ocidental, não é Índia. Mas é uma coisa muito interessante pensar que a emoção é um acontecimento na pessoa, uma resposta a uma situação que primeiro acontece físico, mas a gente não consegue nem perceber. A gente só vê quando ela
estoura na nossa mente, ela tchá, né? Quando ela acontece ali na mente, aí a gente vê, eu estou com raiva, eu estou com medo, eu estou agitado, eu quero, eu tenho ciúme, eu tenho competição. Quando ela já está ali, inteira na mente, é que a gente se dá conta. Mas antes dela ficar tão evidente, ela dá vários sinais no nosso próprio corpo. Então, a capacidade de ver esses pequenos sinais nos dá a capacidade de a gente lidar com as nossas mentes e as nossas emoções, né? Antes que fique fora do nosso próprio controle. Porque, na verdade, o conflito entre as emoções, ou o conflito entre a mente, entre o desejo e o Dharma, a noção do que é correto, esses conflitos são naturais. Não é uma coisa extraordinária que nos acontece. É natural. A todo momento, a gente tem dúvidas sobre o que seria melhor aqui, o que eu devo fazer, o que eu devo fazer, o que eu não devo fazer. Só numa instância a gente está livre do conflito total de Dharma e Kama, do Dharma e os desejos, que é o sono profundo. Quando a gente está dormindo, não tem conflito. Mas também, quando a gente está dormindo, não tem a mente funcionando. Quando a mente está funcionando, a gente se questiona. Ou age imediatamente a partir das emoções, ou questiona. Será que eu devo? Será que eu devo? Será que eu não devo? Será que isso é correto? Será que isso não é correto? Então, por que a todo momento essas dúvidas, essa emoção e essas confusões, essa falta de clareza vai acontecer e é natural? A característica de sattva na mente é a característica de poder, é a capacidade de poder entender o que acontece ali, de ver e ver o que acontece. Como, por exemplo, em relação à raiva. A raiva é uma emoção que ela é uma emoção, na verdade, simples, primária. Simples, primária, porque existem outras emoções muito complexas. O amor é uma emoção complexa. A compaixão é uma emoção complexa. E existem algumas emoções que são mais elaboradas, mais complexas. A devoção. Mas a raiva, ela é uma emoção muito simples, muito primária, muito imediata. Mas, ao mesmo tempo, ela nos coloca em situações muito difíceis, em que, muitas vezes, uma pessoa valoriza. A raiva é uma emoção realmente complexa, até mesmo complexa no sentido de que as pessoas, não é complexa em relação a como ela se manifesta, porque ela é simples, mas ela é complexa no sentido da valorização das pessoas. Apesar da raiva ser destrutiva, ainda assim, existe muita valorização dela. Porque a raiva conquista muitas coisas. Uma das coisas que a raiva conquista é aparentemente, ela oculta o medo. Quando a gente está com medo de alguma coisa, se a gente se põe de agressor, o medo fica ocultado. A gente produz medo na outra pessoa. E ela me faz fazer coisas incríveis. Mas, tudo o que a gente faz debaixo da raiva, que é uma reação, não produz aprendizado nenhum. Porque naquele momento, a gente está somente reagindo e botando uma pressão para fora. A raiva faz isso.
E por isso também, ela pode não ser tão ruim. Porque se a gente não sabe outro meio de desafogar as nossas emoções, é melhor pelo menos fazer através da raiva. Porque senão pode congestionar o coração. E isso não é uma piada. É sério. Né? Então, se você não tem outro jeito, você não deve ficar segurando. Não deve ficar segurando. Mas é possível um outro jeito. E é possível um outro jeito na medida em que a gente vê o que acontece com a raiva. É possível a gente começar a perceber o que eu sinto. Quando a raiva acontece, antes dela acontecer, o que eu senti? O que eu fiz? Quais foram as palavras? A gente tem que, aos poucos, ir conseguindo chegar mais para trás para conseguir perceber o que mobiliza, o que faz aquele momento último. E à medida em que a gente observa, a gente vai conseguindo ter um comando sobre a raiva. Não de imediato um comando sobre a raiva inteira, mas pelo menos começar a entender como a gente se expressa através da raiva, quais os assuntos que nos fazem raivosos e quais são as primeiras manifestações da raiva. Assim como é a raiva, é para qualquer outra emoção, porque a raiva é chamada, na própria Gita, no capítulo 13, a raiva ela é chamada de a consequência do desejo. Como que a raiva vem? A raiva não vem do nada. A raiva vem. Primeiro, existe um desejo. O desejo encontra uma obstrução. O desejo obstruído, o próprio desejo obstruído, transforma-se em raiva. Não é uma emoção externa que vem. Ela não é uma emoção. A menos que a gente diga assim, fazer um papel de raiva é muito eficaz. Vou ter um ataque. Mas aí não é raiva. É um papel de raiva. Né? É uma deliberação. Não é um acontecimento, não é raiva. Isso também pode. Né? Mas não é disso que a gente está falando. Isso aí a pessoa acredita nela e faz cenas dele. Mas é outra história. No momento em que você acontece aquela raiva, existem certas coisas que a gente sente ali. E uma coisa que produz a raiva é o desejo que eu quero muito, quer dizer, a força do desejo vai determinar a força da raiva. Uma coisa que eu quero muito, não precisa ser um objeto, pode ser uma situação, uma solução de um problema, um fazer algo, qualquer coisa que seja. Mesmo que seja a coisa mais simples, que é, eu quero conversar com uma pessoa sobre alguma coisa. Isso é uma coisa simples, né? Eu quero conversar. Aí a pessoa diz, eu não estou disponível. Dá uma raiva. Não dá uma raiva? Por que dá uma raiva? Porque eu estava aqui, eu me organizei para conversar. Digo com a pessoa que eu quero conversar. Eu falo da melhor maneira que eu posso. A pessoa obstrui o meu desejo. Eu fico com raiva. Quer dizer, na coisa mais simples, muito mais conquistas planejadas que no meio do caminho acontecem uma obstrução. Então, é o mesmo desejo que quando não encontra um outlet, né? uma saída, uma distribuição, uma saída, vem aquela mesma força do desejo, vira raiva. Então, aqui a gente já tem um pouco da raiva desmascarada. Ela nasceu de uma obstrução. Ela nasceu de um desejo. Então, quando eu vejo que eu quero alguma coisa muito, a gente tem que se preparar de que se houver um obstáculo, eu vou me frustrar e vai me dar uma raiva danada. Mas tem uma coisa muito interessante para a raiva, na verdade, estou aqui eu falando sobre raiva no dia que é Saturno. Mas é o conhecimento da raiva, então é Saturno. Mas tem uma coisa interessante da raiva, que é, mesmo que a gente sinta, é a gente aprender a dizer
eu estou com raiva. Estou com uma baita raiva. Quando a gente aprende a comunicar nos primeiros momentos em que a gente sente, não cresce tanto. Porque a gente, quanto mais a gente tenta fingir que não está com raiva, ou não reconhecer para a gente mesmo que a gente está com raiva, mais a raiva ganha força. Porque ela fica guardada em algum lugar. Então, no que eu digo, olha, eu estou com muita raiva, você não tem ideia? A raiva ganha, perde a força. Porque eu botei as cartas na mesa aqui. Eu estou com raiva. Agora, eu também digo, eu não quero estourar e não quero agir debaixo da raiva. Eu quero agir adequadamente, porque é a minha proposta. Então, isso de lidar com a raiva ou qualquer outra emoção é sátua. Ainda que tenha raiva envolvida, a capacidade de olhar, de discernir, faz com que aquilo seja sátua. Então, Shri Krishna coloca aqui no capítulo 18 alguns versos sobre sátua, que é o 23, é o 23, 26 e o 30. 23. Então, no 23, Krishna já diz que essa... Não, ao contrário. No 30 primeiro. Fica mais fácil olhar o contrário desse. O 30 é buddhi. Então, é o tipo de mente, de intelecto. Então, ele diz que buddhi... Sattviki, o seu intelecto, a sua mente, intelecto, será sattva. Na medida em que, quer dizer, uma característica do sattva, é o entendimento, ele diz, yaveti, é aquele que tem o conhecimento, o entendimento, da diferença de exatamente o que, que é pravritti e nivritti. Pravritti. Pravritti é karma marga, quer dizer, a escolha do caminho da ação. Na forma mais simples, não tem nada de moksha, nem de nada. É o caminho da ação. Tá? O caminho da ação quer dizer, eu escolho que eu vou fazer alguma coisa. Ou então, nivritti, que é sannyasa marga, que também aqui não quer dizer palavras do comentarista... Chakra, mas não quer dizer também se tornar um sannyasi ou nada mais. Está querendo dizer aqui, você entende muito bem quando você deve agir ou quando você deve não agir. Você consegue enxergar que está na hora de fazer alguma coisa. Ou então, não, dá para esperar. Dá para esperar. Até porque eu preciso de ver os ânimos aquietados das outras pessoas. Então, a melhor coisa agora é esperar. Então, a capacidade de discernir entre o que é a ação e o que é melhor agora, e o que é não agir, esperar, e o que é melhor agora. Quando a gente consegue ver claramente, e que ele diz também, karyam akaryam, o que eu devo fazer, o que eu não devo fazer. Quando a gente consegue ver claramente, porque muitas vezes existe exatamente a confusão, eu não sei o que eu faço. Aí, Taittiriya Upanishad vai dizer, quando você não sabe o que você faz, pega alguém que está de fora, que não está envolvido, que não vai ganhar nada com aquilo, de preferência não vai ganhar nada com aquilo, e tenta discutir o problema, ou escutar o que essa pessoa pode dizer sobre o assunto. Quer dizer,
para você poder olhar o mesmo problema de uma forma mais ampla. Mas o sattva vem quando a gente consegue exatamente entender o que, que eu devo fazer, o que, que eu não devo fazer, agora é para agir ou agora é para esperar. Então, para as duas coisas tem que ter o momento certo, uma sabedoria. Aquela situação de Yudhishthira é uma dessas, em que ele diz, eu tenho a raiva, mas não está na hora certa. Então, eu entendo, existe a minha mobilização, mas eu vou esperar. Quando ele tinha prometido 13 anos, quando se passaram 11 anos, Krishna teve lá e disse, Yudhishthira, já se passaram 11 anos, maior parte do tempo. Vamos lá. Ele diz, não, eu prometi 13. Krishna disse isso só para ver o que ele ia dizer. Né? Não vou provocar mesmo. Ele diz, não, eu disse 13. Eu dei a minha palavra. Eu vou ficar os 13. Aí na Rio, né? Conta a história que ele na Rio para Krishna. Krishna, você sabe que eu vou ficar 13 anos. Eu prometi 13. Eu vou ficar 13. Né? Eu dei a minha palavra. Então, ele sabe exatamente o que é a hora e não é a hora, o que eu devo fazer e o que eu não devo fazer. Vidura, que é outro, quando eu também já contei a história, Vidura era o tio, os Pandavas foram mandados para aquela casa, a casa que pegou fogo. Quando eles foram para lá, o tio diz, olha, não está na hora de vocês voltarem. Porque o seu outro tio e Duryodhana estão pegando fogo de raiva de vocês e agora satisfeitos pensando que vocês morreram. Então, deixa acalmar, deixa toda a poeira baixar, na hora certa vocês venham. Não está na hora certa. Vão para algum lugar e fiquem lá esperando. Eu digo a hora certa. Então, também é a sabedoria, e Vidura não sabe, a sabedoria da hora certa. Quando Rama ia ser coroado no dia seguinte. E a madrasta dele, a outra esposa do rei, diz que quer ele banido para a floresta por 13 anos. O irmão Lakshmana fica enfurecido. Ele diz, isso é uma injustiça que o nosso pai está fazendo com você. E diz, eu vou dar um basta nisso. Vou dizer que isso não é possível. Porque ele sabia muito bem que era tudo por causa da madrasta. E Rama diz, não está na hora. Eu prometi, o meu pai tem uma promessa para ela. E para que a palavra dele seja verdadeira, eu tenho que obedecer e ir para a floresta. Vamos esperar os acontecimentos. Então, ele conseguiu ver que nós só estamos esperando, nós não estamos negligenciando, nem nós estamos dizendo que nós não vamos fazer nada. Estamos só adiando para uma outra hora, porque ele viu que era a melhor coisa a ser feita. E tem uma outra história interessante também, que é entre Rama e Sita, que Sita, que era a esposa de Rama, ela também, o pai dela, na verdade o pai dela é citado aqui, inclusive, na Gita também, como um sábio, Janaka. Ele era um grande sábio, né, Janaka. E ela sabia, ela diz, Rama, eu não quero dizer de maneira nenhuma, eu não quero dar nem a entender que eu estou dizendo a você que você não sabe o que é Dharma. Imagina, não é isso que eu estou dizendo. Ela, e tudo isso ela diz. O diálogo aparece lá. Ele diz, mas devido à intimidade do nosso relacionamento, eu quero dizer para você que eu não concordo com a sua conclusão sobre o Dharma. Ela falou com todo jeito. Imagina, Rama era a encarnação do Dharma. Completamente Dharma. Mas ela diz, eu posso também estar confusa devido ao meu medo de perdê-lo. Então, ela foi jeitosa ao falar. Mas, Rama, eu não concordo
com você, prometer a esses rishis, a esses sábios na floresta, de que você mataria esses rakshasas, esses seres aqui, essas pessoas, esses outros seres, eles não fizeram nada para com você. O que você tem a ver com isso? Você não estaria cometendo hinsa? Eu diria que você está cometendo hinsa. Pois você está se propondo a destruir essas pessoas que não fizeram nada contra você pessoalmente. Então você não está se defendendo. Então você está atacando eles. Irama ri e diz, não, eu sei que você sabe muito sobre o Dharma, mas imagina só essas pessoas. Eles são renunciantes que largaram toda a vida deles, toda a vida de conforto na cidade, com uma vida confortável, que tantas coisas materiais, vieram para cá exclusivamente para poderem meditar e fazerem algumas disciplinas. Esses seres todos aparecem aqui para destruir o que eles estão fazendo e perturbar a vida deles. Eles não têm, nem podem, nem usam armas. Eles me pediram para, quando isso acontecer, eu protegê-los. Eu devo fazer isso. Meu papel é proteger. Como um príncipe, meu papel é proteger as pessoas. Então, é adequado que eu faça. Então, mostra a discriminação quando ela mesmo, também sabedora do Dharma, né, como ela mesmo diz, e ele concorda, mas ainda assim, ela estava envolvida com a emoção de não querer perdê-lo, de não querer não correr esse risco. E aí, então, ela diz, ela coloca essa situação, não é mesmo você não se envolver? Eu digo, não, eu não posso, eu tenho que me envolver, porque eles me pediram. E eles estão sofrendo injustiça. Então, isso a primeira característica do sattva é essa capacidade de clareza e discriminação. Aí, o outro é o verso 26. Esse verso 26 é kartha sattvikaha. A pessoa, como que essa pessoa, aqui Krishna apresenta uma coisa muito interessante, que é, muitas vezes, existe uma crítica ao sattva. Tamas, não vamos nem falar. Mas ao sattva. Porque o sattva tem essa característica de adiar, o retrucar, quando necessário, de não agir debaixo de emoções muito fortes, de raiva, de irritação. Então, muitas vezes, as pessoas dizem que se eu não agir debaixo de rajas, minha ação será muito, muito fria. Não terá emoção envolvida. Onde está o entusiasmo? Para o entusiasmo, eu não preciso de rajas? Entusiasmo mesmo? Cheio de desejo? Eu faço a ação. Tem muito mais sabor, tem muito mais colorido do que é uma boa, quem sabe. Até desanima. A gente perde a vontade. Quem sabe? Talvez sim. Aí Krishna diz aqui, não se iluda, esse talvez, quem sabe, isso e aquilo, sem entusiasmo, não é sattva, necessariamente não é sattva. Não é a característica de sattva. Não é isso que faz sattva. Sattva faz a clareza, a discriminação e o que ele diz antes, mukta sangaha, anahambadi, a pessoa poder fazer a ação também sem pensar, sou eu que faço, não depende de mim, eu que sou maravilhoso. E ao mesmo tempo, estar preparado, ele diz, sedyasidyor nirvikarha, a pessoa não ser afetado pelo sucesso ou não sucesso do seu empreendimento. Então, eu dou o meu máximo para o sucesso. Aí ele diz a palavra mais importante dessa frase, que é dreti utsaha samanvitaha, que é possuindo, dreti, uma decisão
firme e utsaha. Utsaha é entusiasmo. E não é a primeira vez que Krishna fala sobre isso. Lá para trás, nos primeiros capítulos, ele diz... Lá para Santos, ele diz... O yogi deve agir como o iludido. Como assim? Ele deve agir como iludido. A nível de um entusiasmo. Assim como uma pessoa tomada por um desejo age com todo entusiasmo, o karma yogi também deve agir com entusiasmo. Com entusiasmo pelo que vai fazer, pelo que vai realizar, pela sua vida. Entusiasmo pela vida. E pelas conquistas, por que não? Só que, apreciando a Anahamvadi, de que as conquistas não dependem somente de mim. Sem achar que eu fiz, eu aconteci. Mas entendendo que depende de outros fatores, outras pessoas. E ao mesmo tempo, sem estar focado somente no sucesso ou derrota, mas mais do que esse ponto final, para o Karma Yogi, não é o ponto final mais importante. Para o Karma Yogi, o mais importante é como que eu chego lá. É a atitude que a pessoa tem em todas as etapas até o fim do empreendimento. Não é o fim só que conta. Ah, tomara que acabe, tomara que acabe. Não. A cada momento, a vivência de cada momento, a vivência completa de cada momento. Então, cada momento possa ser completo, possa ser o melhor possível, ser o melhor possível. Porque senão eu fico tão preocupado com o momento final, com o meu ganho final, que eu só olho aquilo e não vejo mais nada. Aquele momento final será uma consequência de vários pequenos momentos. Então, deixe o final para o final, seja o que for. Eu me preocupo é aqui. Eu tenho um plano, porque a primeira coisa que a gente viu foi a clareza desse objetivo. Eu tenho um plano. E na execução do meu plano, possivelmente, eu vou vencer e vou ganhar isso. Talvez eu não vença. É uma outra possibilidade. Mas o mais importante aqui... Então, isso eu já sei, que é o que me espera lá. Mas agora, eu vou olhar a cada etapa. Como é que essa etapa vai ser realizada e como que eu vou conquistando a cada momento. Com todo o entusiasmo das etapas. O entusiasmo agora, depois, e depois, e depois. E quando chegar lá no final, bom, vamos ver o que ele deu. Então, por isso que ele diz Mukta Sangha. Livre do apego do resultado final. O resultado final será um resultado final. A cada momento, eu vou realizando aquilo que deve ser realizado. Então, esse fator é muito importante, esse Driti Utsaha Samanvitaha, exatamente porque muitas vezes tem isso. Né? Em querer ser mais objetivo, existe tanta preocupação em ser o mais objetivo, fazer a melhor escolha, a gente se prende tanto a isso, que fica tão rigoroso e preocupado com chegar ao final, que perde a alegria, a beleza da vida a cada momento. De cada coisa que acontece. Uma vez, lá no nosso centro de estudos, nós planejamos uma peça de teatro para contar as histórias dos devas e vassuras, né? Que, conforme a gente viu no primeiro satsanga, né? E os devas são aqueles... Enfim, predominantemente sattva e os asuras predominantemente rajas e tamas. Não só isso, na verdade, mas um está ligado à discriminação e outro está ligado ao desejo mesmo. Então, a história toda era que esses devas e asuras estavam ali esperando porque o Brahma, o Criador, estava fazendo uma batedura de leite. Tudo isso é simbólico, mas isso não importa. O principal aqui é que nessa batedura... E eles estavam batendo, como se estivesse batendo leite assim para virar manteiga, né? E ali sairia lá para as tantas um pote de amrita, do néctar.
E aí, nesse poste de néctar, os dois estavam disputando, os dois grupos estavam disputando aquele néctar. Então, na hora que o néctar caísse da batedura, eles iam atacar e pegar para eles só. E estavam todos esperando. Mas aí, no final, o próprio Brahma, o próprio Criador, distribui, resolve distribuir. Não, pera um pouquinho, olha essa bagunça aqui, vocês estão brigando, vamos botar ordem aqui. E olha só, todos terão direito. Vocês sentam aqui, vocês sentam aqui, e no prato de vocês vai ter um pouquinho de amrita para cada um. Néctar da imortalidade. Para cada um, todo mundo vai ter. Eu falei, mas que deu, né? Todo mundo tem direito igual. Já iam atacar. Ele diz, não, pera só um pouquinho. Esses ficam aqui e esses ficam ali. Você, ninguém, todo mundo pode comer. Mas é proibido fazer isso. Dobrar aqui. É proibido, não pode. Agora podem comer. Os asuras ficaram a pegar a comida e tentaram de tudo que era maneira. Tá, a comida caía na cara. Tá, caía aqui, caía ali, mas não sei o que. Eles ficaram com raiva, jogaram em cima do outro. Uma confusão desgraçada. E os devas, calminhos do outro lado. Aí Brahma foi lá olhar para ver o que estava acontecendo. Eles estavam calmos. Todo mundo usufruindo, rindo, feliz. Foi ver o que tinha acontecido. Eles tinham decidido que era assim. Cada um pegava e dava para o outro. Então, esse dava para esse, que dava para aquele, que dava para aquele, e afinal, o que estava aqui dava para mim. Então, todo mundo usufruía igual. A história é interessante. Só que ninguém queria ser deva. Todo mundo queria ser asura na peça teatral. Porque asura é muito mais interessante, né? Os devas ficam lá, bobinhos, sentados, andando na boquinha do outro. O que é emoção? É a emoção do momento. Não tem graça. Então essa é a crítica. Muito deva demais, muito sábio demais. Eu não tô vendo a riqueza da emoção no seu coração. Então o Krishna diz aqui, não pense você que sattva está ligada à falta de entusiasmo, falta de interesse. Não é isso. Sattva está ligado é a clareza mental, a capacidade de se empenhar com sabedoria a cada momento e entusiasmo. E Yudhishthira é um... bom, em relação a não ser orgulhoso de conquistas, Yudhishthira era perfeito. Porque ele sempre, em vários momentos, tudo que ele conquistou, quando ele tinha uma ideia de conquistar alguma coisa, ele chamava Krishna, chamava os irmãos. E ele dizia, eu tenho essa ideia, o que vocês acham? Vamos fazer, vocês me ajudam. Então ele sempre trabalhava em equipe. Ele fazia com que a ideia e o entusiasmo dele entrasse na cabeça da outra pessoa, que a outra pessoa comprasse a ideia. E aí comprava a ideia em conjunto eles faziam. Quando a guerra terminou, né, no final de tudo, a guerra terminou, Krishna diz, parabéns, Yudhishthira, você agora é o imperador, você será coroado. E ele diz, eu devo tudo isso, eu tenho que colocar a minha coroa aos seus pés, porque eu devo isso tudo a você, eu sozinho não fiz nada. Qualquer coisa que seja conquistada, eu sei que depende das outras pessoas. Então, ele tinha isso muito claro. A ideia de que a gente sempre se conquistou alguma coisa, outras pessoas estiverem em conjunto conosco. Isso é uma atitude sattva, a atitude de dividir os louros com as pessoas devidas. As pessoas. Aí, bom, a gente tem muito bem aqui, na própria Bhagavad Gita, a gente tem Arjuna. Começa a Gita, Arjuna largando as armas, dizendo, não vou fazer nada, não, Krishna. Né? Gandiva vai pro chão e tudo isso, ele diz, não vou lutar. E Krishna diz a ele, o que, que é isso? Lute com todo entusiasmo, faça o que deve ser feito por você.
Não se preocupe com o sucesso ou com o fracasso do empreendimento. Seja o que for depois, faça o seu papel. Então, faça aquilo que você tem que fazer. Então, toda a Gita, várias vezes, Krishna diz isso também. Karna também, Karna é aquele irmão dos Pandavas, que não sabia que era irmão, e que é aliado a grande amigo de Duryodhana. E no final da guerra, Karna, porque Karna tinha um conceito muito de Dharma. O problema de Karna foi ele ter dado o coração dele. Como ele mesmo disse, não, o que eu posso fazer por você? Ele disse, não quero nada, eu só quero o seu coração. Então, ele verdadeiramente, ele entregou tudo. Ele sabia o que era certo, o que era errado no fundo. Mas ele tinha que fazer aquilo que ele achava que era devido ao amigo que deu tudo a ele. Então, mesmo sabendo que ele vai morrer, mesmo quando ele sabe que no dia seguinte, quer dizer, a guerra estava acontecendo, já estava, acho que 16º dia, eu acho, 17º dia da guerra, mais ou menos, já a guerra durou 18 dias, e Karna vai lutar com Arjuna. E Duryodhana tinha todas as expectativas em Karna, porque ele era o maior guerreiro. E ele diz, o que você acha? O que você acha, Karna? O duelo seria no dia seguinte. O que você acha? O que você acha de você? O que você acha de Arjuna? Qual é a chance que nós temos? Verdadeiramente, me diz. Aí Karna diz, eu não estou querendo falar mal de mim, falar demais de mim, que a gente não deve ficar se elogiando. Mas eu tenho mais conhecimento das armas do que ele. Eu tive o melhor mestre de todos os tempos. Melhor mestre do que ele. Eu aprendi e adquiri todas as armas possíveis. Ele também. Mas eu já adquiri muitas armas especiais. O meu arco é melhor do que o arco dele. Ainda que o arco dele seja muito bom. O arco dele, o meu é superior. Porém, ele tem mais proteção, ele tem Krishna do lado dele. E no fundo, Radeya, Karna não disse, mas ele pensou. Todas as coisas, todo o Dharma que eles fizeram, tudo que eles já protegeram, tudo que eles fizeram de bom, será a proteção para Arjuna. E ele diz, tem grandes chances de, apesar de eu ser superior tecnicamente, em termos de armas, de tudo, mas tem grandes chances dele vencer, porque ele é abençoado, ele está abençoado por Krishna. Ele tem um mérito ali em seu nome. E o Dharma no seu nome. Então, por mais que eu seja melhor, em algum momento vai falhar, como de fato é o que acontece. A roda do carro dele fica preso e ele perde as armas. Várias situações acontecem ali em que ele perde. Ele realmente perde para Arjuna. Mas ele sabe dizer exatamente o quanto as qualidades dele e as qualidades do seu oponente. E, por fim, no último verso, que é, na verdade, o 23, quando, no 23, de novo, a gente tem o que caracteriza sattva, sattva e kamkarma, o que caracteriza a ação que é sattva, é
a noção muito clara do Dharma, Niyatam Karma, quer dizer, aquilo que deve ser feito, é a minha parte, é o meu papel, é a minha contribuição. Então, essa noção de contribuição, essa noção de fazer o que deve dentro de uma situação. Então, eu devo fazer, eu não queria, eu não preciso, mas eu devo fazer, é a minha parte, eu devo contribuir. Então, assim, Niyatam Karma. E, ao mesmo tempo, conseguir Araga Dvesha Tahakritam, também deixar um pouco os desejos, os gostos e aversões de lado e com mais discriminação e objetividade fazer a escolha da ação, porque o objetivo é não a satisfação, o objetivo é também a satisfação do desejo, mas o objetivo principal não é a satisfação do desejo, porque a satisfação do desejo é o momento final, não é só a satisfação do desejo. O objetivo é poder aproveitar essa situação difícil que está sendo apresentada para mim para eu ganhar uma maturidade, para que eu possa ser melhor senhor da minha mente, dos meus desejos, das minhas emoções. Então, com o objetivo de ter um comando melhor sobre a minha mente, eu dou início a esse empreendimento. Eu vou ser um sucesso ou não, na verdade, é secundário. O mais importante é poder aproveitar esse momento e realmente ser o mais deliberado a cada momento possível em que eu tenho que escolher a minha ação. Então, nesse sentido, a gente vê os vários personagens que a gente já viu, as histórias com o próprio Yudhishthira, os Pandavas, Rama, nas várias situações, tendo esse objetivo. Rama mesmo diz, eu faço porque deve ser feito para mim. Ir para a floresta não é no meu agrado, mas eu sei que é o que deve ser feito para mim, por mim. Então, eu vou. E, no final de tudo, uma coisa muito interessante acontece, no final de tudo que eu digo é, no final da história do Mahabharata, entre as duas histórias, o Mahabharata é uma história mais emocionante, porque a história do Mahabharata tem muitos personagens diferentes e diz-se que o que não existe na história do Mahabharata não existe. Não querendo dizer que coisas não existem, em cima de que tudo existe no Mahabharata. Todas as coisas possíveis existem dentro do Mahabharata. A gente vê de tudo no Mahabharata. Então, é uma história muito mais interessante, com vários eventos. A história de Rama é muito interessante, mas ela é muito mais linear. Rama no palácio, depois Rama banido na floresta, a luta com vários rakshasas, e depois ele vencer o chefe, que é Ravana, e depois ele volta para Ayodhya. E não tem tantas coisas acontecendo, apesar de ter uma beleza nas várias etapas. Mas Mahabharata realmente tem tantos personagens, e a gente vê as nuances do Dharma, as nuances das dúvidas, dos questionamentos, da nossa mente. Então, realmente, é incrível esse Mahabharata nesse sentido. E, por fim, quando tudo acaba, a guerra terminou. Duryodhana foi vencido. Tudo ficou resolvido. Foi o último dia. Quando naquele tempo, quando se vencia realmente, as pessoas que tinham vencido tinham que ir no campo inimigo que foi vencido, tocando a concha e mostrando que venceram.
Então eles fazem isso. Mas não tinha. De todas as pessoas, a história quando começa, o campo de Duryodhana tem muito, muito, muito mais gente do que dos Pandavas. No campo inimigo sobram somente 3 pessoas. Incrível. Sobram 3 pessoas. E que sumiram. Que fogem. O grande Ashwatthama foge. Kripa foge. E tem um outro que eu não me lembro quem ele é. O terceiro foge. Os 3 fogem. Aí eles venceram. Agora que a guerra acabou, muita coisa vai ter que começar. Né? Eles têm todos os rituais funerários para se fazer. Ele tem várias coisas e assumiu o reino, tem muitas coisas. Mas a guerra terminou, já é uma grande etapa. Aí então, uma coisa muito interessante acontece, em que tudo terminou e Krishna e Arjuna estavam com os outros irmãos e eles estavam num carro, né? Não tem um carro aqui em lugar nenhum, né? Carro de batalha, né? Um carro puxado pelos cavalos. Não sei o que a gente chama. Não pode chamar de charrete, porque não é charrete. Agora, uma carruagem também, não sei. Então, não é um carro puxado por cavalos. E Arjuna estava ali, imagina, durante esses 18 dias na guerra intensamente. Grande parte do sucesso dele foi devido a esse carro que dizem que era divinos e que os cavalos eram brancos divinos. E dizem que Hanuman estava sentado ali na bandeira dele, cuidando, protegendo. Então tinha vários fatores assim especiais. E também como ele sabia que ele devia muito a cada um e aquele carro também, ele estava ali e Krishna diz, Arjuna, por favor, sai do carro. Arjuna, sai do carro. Krishna, que é o charreteiro, segurando as rédeas, sai do carro. Quando os dois saem e o carro está sozinho, o carro com os cavalos pega fogo e desaparece, vira cinzas. Arjuna fica. Krishna, o que aconteceu? O meu carro! O meu carro. Né? 18 dias ele estava naquele carro. O que aconteceu com o meu carro? Krishna diz, Krishna faz uma coisa bem séria e diz, Arjuna, o carro cumpriu o seu propósito. Ele foi dado a você para que você pudesse enfrentar adequadamente essa batalha, essa guerra. A guerra terminou. Você não precisa mais desse carro. Assim são as coisas na vida. Elas vêm para cumprir um papel. E depois que elas cumprem, elas desaparecem. Assim seremos nós. Você e eu. No dia que o nosso propósito aqui nessa terra se cumprir, nós iremos embora, tanto quanto foi o seu carro. Porém, ainda falta muito. Nós temos muito a fazer. Permita que o carro se vá, porque ele já foi. Ele cumpriu o seu papel. Arjuna, entende? Relaxa. E continuam no propósito deles. Então, fechamos aqui. Na verdade, para fechar esse assunto, a gente teria que falar sobre o sábio, porque o sábio é aquela pessoa que está livre dos 3 gunas. Livre dos 3 gunas, não porque não tenha gunas, mas porque sabe que o corpo-mente possuem gunas.
O corpo-mente jamais será livre de gunas. E não dá para fugir de guna. Se não é uma, é outra, é outra, é outra, é uma, é outra, é outra, é outra. Mas o sábio está livre de guna, porque ele sabe. Eu não sou esse corpo-mente. Eu sou o Atma, que é livre. Livre de gunas. Que não possui guna nenhuma. Que é nirguna. Que é livre de guna. Devido ao entendimento desse eu, que é livre de guna, o sábio está livre de guna. Porque ele diz, eu não sou sábio. Eu sou o Atma, que é livre de guna. Se ele fosse sábio, ele teria guna. Mas eu não sou sábio. Eu sou o Atma, que é livre de guna, que não possui guna. Então, o sábio, verdadeiramente o sábio, é diferente, porque é livre de gunas. Todos os outros, e esse corpo-mente, estará sempre sujeito a saturas e tamas diariamente, a todo momento. Ainda assim, sattva é a capacidade de ver, de apreciar rajas, tamas e sattva. Que deve ser feito, não deve ser feito. E até os seus erros, o reconhecimento dos erros. Então, terminamos. Alguém quer fazer uma pergunta? Sim, esta última história do carro, quer ver em que capítulo é que está? Na Gita não, está no Mahabharata, está no final. Está no final, bem no final. Antes, bem no final, mas antes dos ritos funerários, antes deles voltarem para o palácio e falar com os tios. E como é que se pode encontrar este... Eu já tinha lido isso, é muito importante. Este ensinamento que Krishna dá, este último que deu, onde é que se pode encontrar? O ensinamento de Krishna para Arjuna na Bhagavad Gita. Não, este último que disse que o carro cumpriu a sua função. No história do Mahabharata, Miguel, você pega as duas histórias. Existem vários livros do Mahabharata e Ramayana. Existem vários livros. Entre vários, eu não conheço todos, existem muitas traduções. Entre todos, uma melhor tradução que eu já vi são esses dois livros, mas eles são em inglês. Mas eles são muito boas, as histórias, elas são recontadas, as duas histórias. Esse maior é o Mahabharata, de Kamala Subramanyam. Ele é muito boa, essa mulher. E essa... Ah, o carro, né? O carro de Arjuna. Com os cavalos e tudo. É. Já não tem para toda a gente, mas... É, quem quiser, né? É para não esquecer. É. E esse Ramayana é contado pela mesma senhora, essa, Kamala Subramanyam. Todos os dois são muito bons. Eu acho, quer dizer, pode ser que exista outro que eu não conheço, mas de todos que eu conheço, esse é o melhor, mais completo. E nesse daqui, não sei se eu vou encontrar agora, acho que é antes. Tem um capítulo que é chamado Depois da Guerra. É mais ou menos. Tem um capítulo chamado. É exato aqui, está aqui, o subtítulo está aqui. O carro de Arjuna. É um capítulo chamado Depois da Guerra, After the War. Nesse capítulo. O primeiro subcapítulo é exatamente Arjuna's Chariot, o carro de Arjuna, tá? É, nessa última parte. Está aqui escrito. Esses são realmente os melhores, mais completos. Agora, existem alguns em português, existem, mas são livros, só pelo tamanho deles a gente já viu o quanto que eles não têm. Então, porque livros desse tamanhozinho, uma coisa assim, para uma coisa dessa aqui, né? Com certeza isso tem muito mais material. Existem histórias, filmes, aliás, mas os filmes não são tão bons. Existe um filme feito por um inglês,
mas que a gente não entende nada, porque não entende nem quem são os personagens direito, né? Mesmo quem sabe a história, custa entender de quem é aquele personagem. Eu já assisti assim, pensando, quem é esse? E depois no desenrolar da história, ah, deve ser. Você sem entender o que está acontecendo. Mas é interessante, porque aquele Peter Brooks, e junto com um francês, né? São dois caras, inglês e um francês. O interessante é que ele bolou a ideia de que essa história seria a história da humanidade. Então ele põe cada guerreiro desse de uma raça diferente. Isso também fica uma confusão, porque tem chinês, tem negro, tem tudo que é cor ali, tudo que é formato de gente. No final você não sabe quem é irmão de quem que é. Então tem muitas coisas engraçadas ali. Mas, enfim, eu não achei tão legal. Existe uma novela que foi feita na Índia, que passaram, acho que 3 anos ou mais de novela, e que tem os filmezinhos, são muitos filmes. A Índia inteirinha parava para ver, na época, que eu acho que foram. Eu acho que foram anos 90 aquilo. Todo mundo já sabia o que ia acontecer, que até a gente sabe, então lógico que eles sabiam. Mas ainda assim eles ficavam grudados na televisão, e chorando. E é razoável. A história é interessante, é razoável. Mas eu acho ela contada melhor do que os filmes, porque contada a gente pode imaginar o nosso próprio Arjuna, né? O nosso próprio Duryodhana. Né? Né? E existe essa tradição de contação de história na Índia, né? Então, as pessoas que vão viajando para tudo que é lugar, contando. E aí conta uma parte, conta outra e é muito interessante. Eu acho a contação de história assim, uma coisa muito legal. E eu conheci um contador de história do sul da Índia, que era até da Vila do Swamiji. E ele era um pandita assim, e gordo, né? E sentava assim, comodamente, né? E contava, gesticulava muito e contava muito. E o que eu achei incrível nele é que ele falava em tâmaro, então eu não estava entendendo nada. Né? No final, você sabe, meia dúzia de palavras. Mas ele falava o nome dos personagens, né? E pelo nome dos personagens, eu estava vendo a história que estava acontecendo. O cara era tão bom de gesticulação, que ele fazia caras, mas ele era tão bom, que a gente vivia sem entender a língua. Isso eu acho uma coisa fantástica. Alguém consegue contar uma história numa língua que você não entende, e você entender a história, realmente, cara, tem que ser muito bom. Ele é muito, muito bom. Ele ficava horas contando aquela história toda, e todo mundo ali olhando, como se não soubesse o que ia acontecer. Todo mundo sabia. Então tem gente que tem essa capacidade, né? Ele realmente tinha essa capacidade. Bom, então é isso. Vamos ter por terminado. Se eu começar, pode falar, então. Usar um bocadinho. Não é propriamente uma questão, mas gostava de ouvir falar mais um bocadinho na sequência de ontem da Ordem Cósmica, quando disse que tudo o que nos acontece, de bom ou de mal, tem uma lógica. Uhum. Eu gostava só de ouvir falar um bocadinho. Dentro, na visão dos Vedas, toda ação produz um resultado adequado, equivalente à ação. A ação, ela tem dois aspectos. Um aspecto é drishta, é visível. Então, eu estar aqui falando é uma ação visível, né? Mesmo que seja audível o falar, mas é perceptível. Né? E existe um aspecto da ação que é adrishta, que é invisível. E o invisível é a intenção. A intenção pode ser boa, a intenção pode ser ruim, a intenção pode ser
nada em particular, neutra. Então, existe um resultado para a ação visível, que considera vários aspectos. Existe um resultado invisível da ação, que é o positivo ou o negativo. A sua intenção positiva vai produzir um positivo, que é chamado punim. A sua intenção negativa vai produzir um negativo, que é papo. Mesmo que ninguém nem saiba do invisível, da sua intenção, ela produz, ela é parte da ação, então ela produz um resultado. Enquanto que a ação visível, ela é clara, evidente e imediata, porque eu levantei o braço e o resultado é o braço está levantado, o invisível, ele não se frutifica de imediato, ele demora. Então, nós temos ações, vamos botar o marco zero hoje. Nós temos ações feitas hoje, que colhemos resultados imediatos hoje, e que outros que são invisíveis, que é a intenção, o positivo e o negativo, que estão para frente, serão vividas para frente. Na visão dos Vedas, a vida de uma pessoa não está em marco zero no dia que ela nasceu. Ela tem um ciclo de vários nascimentos e mortes. Com isso, a gente diz que não existe uma injustiça na situação em que a pessoa nasce. Porque se a gente diz que todo mundo nasceu zero naquele dia, por que que um tem facilidade e outros não? Então, a situação que é a época, a família, a circunstância da família, tudo isso está ligado e é determinado pelo karma passado, por coisas que eu já fiz no passado e que hoje eu estou recebendo esse fruto, que são as circunstâncias na qual eu já me deparei, as oportunidades. Agora, ainda que as pessoas tenham todas, vamos dizer, numa família, em irmãos, as pessoas têm oportunidades, situações semelhantes. Tá? Cada pessoa tem a possibilidade de aproveitar aquilo ou não. Então, você tem uma livre escolha. Você tem um karma, você tem uma livre escolha. Você tem um karma, você tem uma livre escolha. Paralelo. Paralelo. Então, o que os Vedas dizem é que a situação na qual a gente cai é uma situação que é fruto de coisas que nós fizemos no passado. Mas, ao mesmo tempo, a gente pode modificar, tentar modificar, aceitar e sofrer. A gente tem um tanto de poder sobre a transformação delas. Quer dizer, a gente tem, ao mesmo tempo, aquilo que a gente já vem e esse é que a gente diz... Está dentro de uma lógica, a lógica de causa e efeito, ação e resultado. Mas, ao mesmo tempo, a gente não tem que aceitar só. A gente pode fazer pequenas mudanças. Então, a confiança que a gente pode ter enquanto indivíduo é a gente saber que as circunstâncias elas foram resultado de um passado. Em parte... eu não fiz o que poderia talvez ser feito para transformar. Ou então, é isso mesmo, é o que eu tenho que passar. Mais alguém? Sim. Relativamente a esse passo, não é? Uhum. E dentro dos valores, pelo que eu tenho entendido até agora, não devemos fazer ao outro aquilo que não gostaria que nos fizessem nós, que está à base dos valores. Numa situação em que nós achamos que outra pessoa procedeu de uma forma incorreta para connosco, nós devemos ficar, aceitar ou esperar que o universo se encarregue de passar, nesse caso, o castigo, entre aspas, para ele, ou nós deveremos fazer alguma coisa para que essa pessoa
seja chamada a atenção para que procedeu mal, para que não o torne a fazer, porque foi bastante incorreto. Uhum. A gente tem uma responsabilidade com a gente mesmo. Quer dizer, em termos de rimsa, a rimsa, a não violência, né? O não magoar, não é só em relação ao outro, é também em relação a nós mesmos. Nós não devemos magoar a outra pessoa, nós não devemos permitir que a outra pessoa nos magoe. Nós não devemos permitir. Nós não devemos nos colocar numa situação de estar sujeito a ser machucado, a ser ferido pela outra pessoa. Nós não devemos isso. Então, isso é uma rinça. Se a gente permitir, é um erro nosso para com a gente mesmo. Então, e quando a situação acontece, que a gente, de alguma maneira, foi machucado por outra pessoa, a gente deve apontar e a gente deve cair fora. Não permitir a situação. Agora, a maneira é que vai variar. Mas a gente não pode se permitir. É a nossa responsabilidade a gente permitir que a outra pessoa nos maltrate. A gente não deve deixar isso. A gente não pode dizer que é a ordem que quer, que é Ishvara, que é o karma, que é... A gente não deve ir por essas coisas. A gente tem que ir pelo karma nieva de karaha. A gente tem possibilidade de escolha na ação. É o nosso poder, é a nossa capacidade, a gente tem que fazer alguma coisa. Tendo feito e tentado, pelo menos 3 vezes, a gente vê que não dá jeito. Aí você tem que dizer, bom, agora é para ser, pelo jeito parece que é para ser. E isso tudo também não vale para qualquer coisa. Então, eu já tentei, estou aqui, ele está me machucando com ferro quente. Já disse 3 vezes, não me machucando porque eu não gosto. Aí, mas ele está continuando, então é para eu receber. Não. Não é? A gente tem que fazer alguma coisa realmente. É a nossa responsabilidade. Não é? Pode fazer. Eu estou dizendo isso que parece ridículo quando a gente fala, mas em certas situações elas são muito verdadeiras, porque eu tenho que ter um coração que acomoda tudo. Aí a gente começa a acomodar a outra pessoa ferir a gente. Mas é porque eu quero ser superior, porque eu quero ser acomodativo? Não, isso é uma interpretação errada do valor da acomodação. É uma interpretação errada. E a gente não deve deixar que ninguém magoie a gente de maneira nenhuma. Tanto quanto a gente não deve magoar, tanto quanto a gente não deve se colocar em situação para ser magoado. Mas isso às vezes de parar uma pessoa também não pode ser porque também queremos que essa pessoa, como fez rimos a nós, vá fazer ao vizinho ao lado. Como? O dever às vezes de parar a outra pessoa, de machucar, porque a autopreservação está a machucar a mim, mas também no sentido de prevenir que vá fazer a mesma coisa ao meu vizinho do lado, que vá machucar a seguir a pessoa ao lado. Com certeza. E nisso poder haver também alguma exigência de responsabilidade da nossa parte. Uhum. Lógico. Consulto. Por isso, em vez de deixar ao universo que pare isso, um empurrão. Shanti, Hari Om, Shri Guru.
Obrigada a todos por estarem presentes e por permitirem que.